Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um Let's Play deste canal. Desta vez vou jogar Snow Bros, mas não sozinho. Star, apareça. Eu. O garoto vai jogar comigo. E garoto vai... provídio. Dê respeito. É o garoto prodígio. É o hobby. Mas eu não quero ser o Batman, eu quero ser o Homem-Aranha. O Homem-Aranha não tem. Eu quero ser o cara do Air Fryer, o homem de ferro. O homem de fé. É o homem de fé. Ele mas... certamente possui um Air Fryer. Mas a propósito, como a gente tá gravando pelo Parsec, o meu computador morre toda vez que eu tento hostear o Parsec, eu tô pelo computador do Star. O problema é que isso significa que essa série vai ficar sem música. Exceto que pra vocês não vai ficar sem música, porque eu vou botar algum rockzão ou algo do tipo pra tocar aí. Vou botar um axé pra tocar enquanto o Dario tá jogando o jogo. Coloca uma música Hot Free. Vou colocar aquelas músicas de tutorial, tá ligado? Tutorialzinho. É gameplay tutorial. Mas a regra desse jogo é que ele é todo arcadezão. Kinda Mario Bros. Kinda Mario Bros. Vai lá. Bate nele que é teu. Não, esse não. Esse não. Esse mata. Eu tô descobrindo que tem um botão de Hatfire. Eu nunca aperto com aquele botão. Matei? Não sei, eu tô. A gente jogou isso aqui antes. Você já. Você sabe os controles aí ou você quer que eu te explique? Não, é que eu sou um café spamando. Ah, certo. Mas eu tô jogando esse jogo aqui na versão de Mega Drive em específico, não só por conveniência, mas uma coisa sobre esse jogo é que ele tem fases a mais na versão de Mega Drive comparada com a de arcade, o que é algo. Se bem que Tartarugas Ninja, o Turtles in Time também tem mais fases na versão de SNES, então é... Mas por que possui mais fase? Eu não sei, vocês resolveram colocar mais fase, falaram, pra mim tinha algumas ideias sobrando e falaram, bora fazer. Eu posso comer camarão. Já comeu camarão, Star? Eu não gosto de peixe. Agora eu tive um momento de vídeo de QI agora. 70% água. Não sei onde. 70% água, mas de que você tá falando? 70% água, acho que é melancia que é. Não, o corpo humano é 70% de água. Mas eu não sei o que eu ia falar, mas. Acabou saindo isso no lugar. Certamente era pra ser alguma coisa. Eu ia falar copypasta do Vaporeon, por isso. Mas como assim? O que esse Pokémon ficou tão popular? Eu queria não saber. Mas eu sei. E eu não quero explicar. Pesquise você mesmo. Aqui é a internet. Você pesquisa aí. Quem que eu sou? Sou vermelho, né? Sou vermelho. Céu azul. Caraca, nós estamos matando os emojis. É verdade. Aí tem os... Esses bichos tem as caras todas... bugadas. Opa. Ah, droga. Eu fiz um... Uma cara de thumbnail ali e morri. É a morte do YouTube. Ok, tem esses... poçãozinha aqui, eu peguei a de tiro fof. Ah! Vai lá, pega eles. Deixa ele. Oh, droga. Damn it. Por que não pode tacar neve no fogo pra acabar com fogo? Neve pede pra fogo. Mas neve vira água, e água ganha fogo. É verdade, mas não no estado... que a água está agora. Que a água mas deve. Em que estado que a água está? São Paulo. Foda. Eu pensei que estava em Goiás. Não tá. Um dia ela chega lá. Mas por enquanto não. Vai pelo... Meio. O papaco. Saia. Eu tenho que olhar aqui pra cronometrar os coisão. Pega ele aí em cima, perfeito. Aí. Que vai dar um high five aqui, dá um high five. Não dá pra fazer high five aqui, o que é uma tristeza. Eu queria saber por que a pessoa, quando ele pula, ele dá um mortal de frente. É um swag, né? Mano, é um Diana dos Santos. Diana dos Santos. Boneco de neve.
Meu, esse boneco neve consegue, o Mario consegue, o que impede o cadeirante fazer? E o música do Senhor Pelo engraçado aqui não está sendo tocada, mas... É verdade, é a música do Senhor Pelo. É. Senhor Pelo tem música. Tem a música mais Senhor Pelo que isso? Yeah. Você tá ouvindo aí, né, na verdade, você tá com som. Ô, droga. Você está com som, você pode ouvir as coisas, você pode ouvir os efeitos sonoros. Eu não posso fazer. Olha, o barulho que está acontecendo é um barulho mais ou menos de peido do Doom de 32x. Fantástico. Deixa eu spamear com força aqui que eu tô. Também tô. Ah, não, sai. Ah lá, ele tá pegando fogo, olha. Eu vou ficar sem crédito. Quer dizer, pegando fogo, cacete, ele tá sangrando, olha lá. A veia dele estourou, bicho. As veias estourando, maluco. Esse jogo é pesadão. Ó, vamos lá, essa aguarda 30 segundos que ele já morre. Ok, e GG, ok. Você pode continuar batendo ele, Bedu. Fica parecendo que a gente tá. Quando fica perto, fica parecendo que a gente tá dando tapa nele pra acordar, tá ligado? Ele tá com sono, tá esquecendo. CTFK. E aí, os password. Ah, é verdade, tem os password, a gente pode. Não precisa gravar isso aqui de primeiro, então. Dá pra dividir em dias, o que é. Legal. Como se dividir em dias? Não gravar tudo de uma vez, é o que eu digo. Ali, pega aquela ali, se não me engano, ela dá. Oh, deixa pra. É, dá velocidade. O cara me roubou. Aqui eu falo, vai lá. Que é a América, assim que funciona. Mas é, eu aprendo sapateado e isso faz com que eu corra mais rápido. Deu certo que eu morro no instante seguinte. Igual um completo imbecil. Caos. Yeah, por isso que era bom. Vai falar que jogos que são caos são bons. Ok, a gente morreu junto e acabou levando o game over, não. Clica aí. Olha, a gente vai precisar, actually, dos créditos. Porque, yeah, esse jogo tem créditos limitados, hein? Só que tem a... Esses passwords aí. Passwords. Trabalhos de passe. DreamWorks. Face. Papo qual super... vai ser o novo filme da DreamWorks? É. Deixa eu ver. Se a Sega foi com a Paramount e fez o Sonic e a Nintendo foi com a Illumination, quem que pode ir com a DreamWorks? O Crash? O filme do Crash pela DreamWorks? O seu, não! Yes! Não. O Crash fazendo o DreamWorks Face! Yes! Aê! Finalmente não vou ter aquele. Aquele doutor maluco com N na testa. O Cortex. Fazendo. É o Neo. Meu Deus do céu, eu esqueço como é que faz pra se pronunciar o nome dele. É Neocortex. Neocortex? É, não, fazendo Neocortex cerebral. Cortex cerebral e tal, não sei. É, mas ele vai poder fazer o DreamWorks Face. Sim, vai. Se é DreamWorks. Nossa, pior que eu imagino o Crash fazendo, levantando a porra da sobrancelha na capa. Ah, meu Deus. E se você falar isso, vai me lembrar do The Rock. É, porque o The Rock é a personificação do... Oh, shit. Oh, damn. Bom, eu vou... Acho que tá chegando no final, eu vou levando a tela. Não, ok, falta 3 estágios, então... É, vamos ver até onde eu aguento. Eu não acho que vai ser muito ali como... Pior que eu tentei apertar o botão de fast forward, mas eu lembrei que eu não tô... Você não está ao controle de simulador. Eu que estou em controle. I am the captain now. Look at me. Fuck. Vem cá. Eu descobri que o Chris Pratt, que é o dublador do Mario, o filme do Mario, ele fez aquele boneco de Lego no filme do Lego Movie. É o heróizinho? É, o herói. É uma aventura Lego, né? O nome. É uma aventura Lego. Eu! Eu preciso da aventura Lego. Vai lá, desativa aí, eu corto isso aqui. Posso voltar? Pode voltar. Ok, dependendo do que for, eu coloco um Faustão na capa aí, só pra... cobrir essa... aventura louca que aconteceu aqui. Mas... Eu preciso desabilitar a Missing quando eu vou gravar. Ah,
chamei, eu falei. Vou anotar você... isso. É, você quer desabilitar. Eu falei pra você desabilitar ali, pô. Você desabilitou? Ou não dava pra desabilitar? Então, eu acredito que eu já devo ter desabilitado. Mas como que foi então? Ué? Eu não sei. Ah, é. Achei que lá deve ser coisa específica dele, então, sei lá. É, então, é porque eu tô compartilhando a biblioteca com ele, daí... Daí ferra. Yeah, olha o Kakodimo de dois olhos. É verdade. Nossa, aqui é extremamente Kakodimo. Eu acho que eu vou ser snipado aqui. Não fui. Pra minha sorte ou azar. Fica no ar. Eu quase morri. Agora eu fui snipado, olha só. Eu tava esperando ser snipado. Yeah. Oh, yeah, quando você chega no chefe, ele salva. Então a gente tá... Não vai precisar. CF. BF. YouTube. YouTube. É... Pera aí. Toma cuidado pra não apertar... Aperta aí. Toma cuidado pra ir no... Vai no continue. No... Vai continue. É no password. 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 Vai no... Não, password. Um momento. Ah, hackear aqui, ó. No... Ah, deixa assim. É, tudo faz. Pera, tá no easy? What? É, tá no easy. Poxa. É... C... Oh, Deus, eu esqueci. Não é... É aqui, ó. C... C... F... F... YouTube. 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 Enter. Aê, garoto. Bora lá. Tô chegando. Mete bomba, mete bomba. Vai chorar, vai chorar. Uma coisa que eu aprendi com a minha família é quem brinca com fogo faz xixi na cama. Eu brinco com fogo, mas eu não lembro se eu já fiz xixi na cama por conta disso. Se for mentira isso, minha vida inteira foi uma mentira. Ah, os pais mentem de vez em quando. Pra... Só pra você não brincar com fogo. O que não pode acontecer? Sei lá, você pode... Acabar virando... Dominador de fogo. Eu não quero virar o pyro do Team Fortress 2. É que daí... Ter um filho dominador de fogo é ruim. Porque Avatar... E quando a nação do fogo ataca, é foda. Eu nunca assisti Avatar. Eu assisti, quero reassistir pra lembrar de Avatar. Eu lembro que era bom. Vai lá. É verdade. Eu assisti na TV Globinho. Você chegou a assistir a TV Globinho? Ou você não pegou essa, esse programa? Eu assisti o Bob Esponja. É, o Bob Esponja era um que passava direto lá. Então, tá, então você pegou pelo menos. Bob Esponja é um que passou, acho que em todas as edições. Pelo menos desde que ele entrou. I don't know. Uma coisa que eu sinto falta é do Chaves. Ah, eu já vi Chaves demais, então... Whatever. Mas Chaves... Mas sabe o que eu fui fazendo ligar a TV às 4 horas da manhã? Pra ali gente assistir Chaves, agora não tem o mesmo motivo. Eu assistia de manhã, quando passava, tipo... Lá pra 6 da manhã passava. Era... É, a primeira programação relevante que tinha... Antes acho que tinha um filme... Eu não sei, SBT de manhã, quem... Assiste SBT. Quem assiste TV aberta? Tipo, nós estamos em fodendo 2021. É foda. Pega. Água. Toma água. Ei, hidratação. Acho que foi. Isso aí vai fazer não você sei. Fazer bolas mais rápido. Balls. Tem um lutador de sumô ali, ele é perigoso. Oh yeah, a gente não. Ah, não. Caraca. Pera. Usa ele de plataforma. Sobe nele. Só sobe na bola. Ok, não. Olha, pique. Aqui, ó. Não, é pouco. Aqui, não. Ó. Isso aqui. É isso. De que eu morri? É, tiros. Que é pra pegar o dinheiro. Caraca, do carinha ali. Ele... Não sei porque esse background me lembra de Bob Esponja. É, a cara besta. Ah, não. Isso parece é um tipo de atração que teria em... Opa, acabamos os créditos. Aquilo ali é pra conseguir uma... Muito... Oh, vai. Senshui. Fantástico. Você esqueceu do que isso é um poder que existia? Por que eu fiquei gordo e eu ocupei metade da tela? Você está copiando o Mairo Bros.
Mas o Mario não fica gordo. Mas Mario World. É verdade, tem que levar em conta também que o primeiro console 16-bit. Oh, fuck! Não, quem foi o primeiro console 16-bit da. É. O Genesis veio primeiro. Ele... Tá bom, e esse jogo saiu antes ou depois, após Super Mario World? Não sei. Aí você me pegou. Eu tipo, pior que tava na tela título com o ano que saiu. Uau, a gente moscou agora. A gente fez a Rússia inteira aí, não só Moscou. Meu Deus, oh, isso é engraçado. Tá aqui, e o que eu morri? Funny. Ok, acho que esse carinha não precisa matar, na real. Yeah, ele não precisa matar. Eu achei que precisava subir, mas é só realmente pra dinheiro. É. Ó, oh, pega aí, porque senão não vai. Porque você precisa pegar tudo. Se você não pega tudo, você não avança. Essas são as regras do jogo. Caraca! Ó, oh, pega. É. Oh, você morreu com esses bichos? Só tá. Como assim essas bolas agrediam? Ou. O que é esse zero ali no canto? É um O, é de Snow, você ganha coisas. Acho que é uma vida que você ganha quando você completa o Snow. Ah, aquele cara sumou ali em cima de novo. Ah, que saco. Deixa eu metralhar aqui. Opa! Toma cuidado pra não ficar falando muito baixo, que se eu falar muito baixo o meu microfone vai ficar zoado. Porque eu. Tipo, eu não tô gravando por um programa separado, que nem eu fazia antes. Antes eu gravava pelo celular, então, direto. Eu gravava pelo celular e daí eu tratava o áudio. Que eu tô gravando direto pelo OBS por conveniência, então. Tem esse meme de. Oh não! Vai lá, mata! Tem esse meme de que tem que falar certinho, que senão tudo destrói. Ok, esse chefe não é de spam, esse chefe é de... É, tem que ficar jogando. Ele é mais chatinho, você tem que jogar as bolas de neve nele. Dois? É dois. Acabou meus créditos. É, eu acho que eu vou morrer aqui, então. A gente pega os créditos, o password. Já. Show. Vem cá. Eu lembro do som de morte deles, é um tu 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 tu, algo assim. Que é FKTZ. FKTZ. Continue. Parece estar bom. Não. Ou droga. FKTZ. FKTZ. Essa calma aí. TZ tá? Yo, 3D! Vai lá. Isso não é Streets of Rage. Mas quem liga? Não. Não é, se você tá vendo? Eu não sei nenhum personagem pra eu poder fazer piada. Ok, no próximo episódio a gente vai voltar pra aquele chefe. Até lá. Até.